O senhor que plantou essa maconha? Porque o pessoal, ninguém quer colaborar comigo, ninguém quer colaborar comigo. Todo mundo é contra eu. E da malandragem eu vim de lá. E é desse jeito que é porque é. O senhor que plantou aquela maconha, foi? Eu plantei, planto e pronto. Vai continuar plantando? Não. Eu vou continuar colaborando. Aí nós estamos ali numa casa ali da Vila Conceição lá, e lá é pra nós e é porque é mesmo. E é desse jeito, e é mesmo, e é porque é mesmo. Lá o senhor também tem mais maconha lá nessa casa? Não, lá só a minha mulher lá e a mulher tá buchando e tem um meninozinho lá. Tem um menino pequeno. Essa maconha o senhor vendia aqui na região? Não, ninguém vende nada aqui não, ninguém é traficante não, ninguém comanda quadrilha de nada aqui não. E essa maconha aí, pra quê? Era só pra consumir, só alimento mesmo e pronto. Pode mandar. É só pra consumir e ninguém é pra fazer jardim não, jardim. Mas é porque é mesmo. E é desse jeito, é mesmo, e é porque é mesmo. Mas é porque é mesmo. E é desse jeito, é mesmo, e é porque é mesmo. Mas é porque é mesmo. E é desse jeito, é mesmo, e é porque é mesmo. E é porque é mesmo. E é desse jeito, é mesmo, e é porque é mesmo.